Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de Faça Você Mesma por aqui. Hoje vamos pintar rosas, é a pintura porcelanizada em tecido. Olha que delicadeza aí, ó, pro seu Dia das Mães, né? Pra você levantar uma graninha. Este foi o produto que eu mais vendi na vida e o que eu mais ensinei na vida, pintura em pano de copa. Gente, todo mundo precisa, né, de um paninho para cobrir aquele bolo, para secar as mãos na cozinha, né, para secar a louça. Então você põe ali um acabamento bonito, né, de acordo com a ocasião, um crochê, se é para uma coisa mais chique, ou um babadinho, uma fitinha, fica muito fofo, né? E todo mundo adora. Então, vamos começar a pintura? Mas antes eu quero te convidar a me seguir lá no Vigo Vídeo. Gente, é um aplicativo novo, tá todo mundo baixando, tá todo mundo lá. São vídeos curtinhos, o conteúdo que eu produzo lá é diferente do que eu produzo aqui, tá? Então vale a pena me seguir lá também, é Camila Camargo, tá? Quero te encontrar, viu, por lá. E você pode ganhar dinheiro com os seus vídeos. É muito fácil, conforme você vai postando, vai recebendo likes e comentários, você vai também acumulando flames e é muito bacana que você resgata aí em dinheiro pra você. Então não perca tempo e baixe o Vigo Vídeo, me procure, tá? Que eu quero te seguir, quero te encontrar por lá também. E eu também estou no Instagram, CamilaCamargo78. Curte, segue, que a gente vai se falando por lá também. Então vamos lá? Vamos ao passo a passo? Vamos lá! Comece alisando o tecido numa placa preparada com cola permanente. Assim fica tudo bem lisinho e não fica escorregando, né, na hora de desenhar e pintar. Eu começo desenhando ali então a mão livre, né? Duas rosas e dois botões e algumas folhas, mas se você não tem prática, você pode imprimir ali na internet, né, um risco e transferir com a ajuda de um papel carbono. Eu uso um pires branco e os pincéis que eu uso são os chatos, tá? Então eu uso de vários tamanhos, maiores para áreas maiores, médios e menores para áreas menores. Sobre o pires, gente, eu coloco o verde oliva e o azul turquesa e com um pouquinho ali de diluente eu vou começando o sombreado ao redor de todo o risco. Em alguns momentos eu coloco só o verde, em outros um pouquinho de azul, em outros o azul puro e vou sombreando, criando essas nuances por todo o risco. Reparem, olha, tem horas mais concentradas de verde, outros lugares mais iluminados com azul e assim por diante, ok? Agora vamos pintar as folhas. Eu aplico verde no pé da folha, no meio o azul e nas pontas o branco. Sempre misturando, né, uma cor na outra e sempre com a tinta molhada. Então eu tenho que fazer uma folha de cada vez porque se as tintas secarem eu não consigo misturá-las. Finalizo ali com um tracinho no meio, né? E assim, bem fácil, gente. Uma pincelada bem solta. Quanto mais solto, quanto mais manchadinho, eu gosto mais. Fica bem natural. E assim vou fazendo folha por folha até finalizar. Agora vou começar as rosas. Eu uso essa cor linda chamada Malve para o meio tom. Para sombra eu uso púrpura. E uso uma cor chamada Rostinho de Boneca para fazer a luz. E o branco eu uso para dar o brilho nas rosas. Começo então ali por essa área, né, que seria o miolo da flor. Então, para dar profundidade, eu vou passando a cor mais escura. Depois eu começo a preencher com meio tom. Na sequência, eu venho com a luz. Sempre misturando uma cor a outra, elas são miscíveis entre si, então é importante que elas estejam mescladas, né? Para não ficar nada chapado. Aí eu vou esfumando ali com toda a calma, até finalizar toda a flor.
Depois de preencher tudo, eu já posso vir então dando a forma, né? Então eu pego ali o rostinho de boneca, que é a cor de luz, junto com algumas pinceladas de branco para dar o brilho. E finalmente venho então dando a forma das pétalas, fazendo pequenas vírgulas, contornando e esfumando o excesso de tinta. Começo pelo miolo e vou ampliando as pinceladas ao redor da rosa até que ela fique bem definida. Às vezes, pessoal, eu coloco a imagem acelerada aqui, mas vocês podem fazer com toda calma, tá bom? A tinta demora aí uns 10 minutinhos pra secar, então é tempo suficiente de você vir e mesclar as cores, tá? E se você achar que é necessário, pode ir pingando diluente, né, de tecido da Acrilex também junto à tinta, pra ficar um pouquinho mais molinha a tinta, demorar um pouquinho mais pra secar, tá bom? Olha, agora eu tô gravando num outro ângulo ali. Nesse momento, agora, eu vou pegar a câmera e vou te mostrar pela minha visão, tá? Pra você entender ali como... Olha, aí, ó, tá vendo? Nesse momento, eu pego a câmera e coloco bem na minha visão pra você ver ali como eu faço, ó, mais de pertinho, tá bom? Se ficar qualquer dúvida também, vocês podem deixar aí nos comentários, que eu vou responder com todo carinho, um por um, tá bom? E olha aí, então não tem segredo, tá? É só continuar contornando, puxando o excesso e esfumando até completar todas as flores. Tcharam! Agora é hora do acabamento, então eu pego um pincel filete, o bem fininho, escolho ali a tinta amarelo ouro e faço ali para complementar, né, o pólen da rosa. Coloco ali com umas batidinhas bem fininhas, né? Acho que dá todo o charme. Depois eu puxo ali os galinhos, pinto os botões, né? Então nessa hora você pode criar ali, fazer um lindo acabamento. E não se esqueça de assinar a sua obra de arte, né, e depois vender ou presentear quem você ama. Gostaram, pessoal? Então eu quero dizer mais uma coisa, é muito importante. Gente, as tintas que eu apresentei e os pincéis que eu apresentei são para pintura em tecido, tá bom? Se vocês quiserem ver pintura em tela, em madeira, é outra tinta, é outro pincel. Não se deve compartilhar pincéis, tá? São técnicas distintas, maneiras diferentes, tá bom? E eu tenho nos meus cursos pelo menos 16 maneiras diferentes de se pintar rosa. Essa é a mais fácil, tá? Mas tem técnicas diferentes, aquarelada, Bauer. Se vocês quiserem ver técnicas diferentes, comentem aí. Eu vou levantar o número de pedidos e se for relevante, eu trago aos poucos aqui pra vocês. Combinado? Obrigada por tudo, gente. Se inscrevam no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Deixe seu like, seu comentário. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!